O meu nome é Megabyte Sasuke. E eu odeio uma pessoa em específico. Mas enfim, a gente vai jogar Pokémon nos Locks. Foi divertido, eu nunca joguei esse Pokémon, mas tá em português, é mais fácil. Nunca joguei um Challenge de Nuzlocke antes. Então, também não sei se é divertido. Quem você é? Eu sou a menina exibida, a menina forçuda ou o cara estiloso? E você, o cara estiloso? Com certeza. Meu nome? Megabyte. Eu calo o treinador, mas só o Megabyte tá bom. Opa, Yumi, boa noite, bem-vinda. Seu nome é Megabyte? Até agora é. Megabyte, você está pronto? Sua jornada, sua história está pronta para se desenrolar. O futuro é um papel em branco. Você, junto com seus pokémons, irão desenhá-lo. Haverá desafios e emoções, e você está destinado a fazer grandes descobertas. Vamos lá. Ortex, eu vi a Yumi sim, cara, jogando... Como é o nome? O Cuphead com o Bardo, morrendo, passando mal, quebrando mesa, dando chute na cadeira, voadora na parede. 10 anos atrás, família de Megabyte vivia na cidade de Bilbit, a maior cidade de Thundur. O pai dele, Killy, foi corajoso e talentoso patrulheiro Pokémon. A mãe dele, Lucille, foi uma cientista brilhante e uma perita em energia nuclear. Festa! Apesar deles trabalharem em empregos que demandam muita dedicação, eles sempre acharam tempo em casa para ficar com um jovem Megabyte. Festa para esses pais dedicados. A região de Thundur estava em paz e a empresa de Lucille estava trabalhando em uma forma de energia limpa que poderia mudar o mundo. O futuro parecia promissor até... Foi um dia qualquer, na planta de energia nuclear onde Lucille trabalhou. Como parte de uma rotina de inspeção, eles pegaram um especialista para verificar o sistema elétrico. Opa, boa noite, Nerf Pito. Tudo bem? Bem-vindo ou bem-vinda. E o que você fez com Kaito? Cameron, você já terminou seu diagnóstico? Sim, eu terminei. Tudo parece estar funcionando perfeitamente bem. Esse gerador que você desenvolveu realmente faz seu trabalho bem, Lucy. Excelente. Beleza, Cassandra. Se todo mundo terminou seu trabalho, nós faremos um intervalo para o almoço. Ih, é sempre um intervalo para o almoço que dá besteira, cara. Chefe, você vai quebrar isso. Estranho. As leituras de temperatura estão muito mais altas que o normal. Ou precisaremos setar o termômetro, ou... O reator está liberando uma quantidade muito alta de calor. Não pode ser termômetro, eu acabei de checar isso. Então... Corre, negada. Vai haver uma brecha no reator nessa temperatura. Em poucos minutos, nós veremos um derretimento total. Todo mundo precisa evacuar agora. Lucille! Você deve ir embora. Lucille! Com a ajuda de Cameron, todos os cientistas conseguiram escapar sem arranhão. Exceto Lucille. Ela nunca fez depois daquele dia. Ela virou um Pokémon, certeza. A radiação escapando pelo reator quebrado fez com que os arredores ficassem inabitáveis por muitos anos, destruindo qualquer possibilidade que possamos tentar procurá-la. Nossa, o pai dele é um Saiyajin. O pai dele tem um Scouter.
A perda de sua esposa ocasionou profunda mudança em Kylin. A sua personalidade mudou. Ele se tornou frio e calculista. E calvo. E dedicado ao seu trabalho. Nesse tempo, ele conseguiu uma promoção para a chefia dos patrulheiros Pokémon. No entanto, ele se tornou muito ocupado para ligar para o seu filho. Tão jovem, Megabyte foi mandado para viver com sua tia idosa. Nossa, eu pensei que era tipo um trocadilho em Mocktown. Não sei porquê. 10 se passaram. 10 segundos de radiação se passaram. Auntie's health wanted support the child. Was você too much for work. Perdeu. Fica em silêncio. Por sorte, Ernest Bamboo, o professor mais sarado da região Pokémon local, estava procurando por candidatos de assistente para sua pesquisa. Duas crianças da cidade de Mock se candidataram. Megabyte e seu amigo de infância, Tel. Era comum que crianças de certa idade recebessem Pokémon para então viajar pela região com treinador Pokémon e pegar radiação. Então a jornada de Megabyte começa. Megabyte, desce! Você tá atrasado pro almoço! Tá bom, tia. Bora. Está repleto de livros Pokémon. Eu e meu Alto. A grande aventura de Gerbols. Opa, Gerbolta. Em busca de lendários. Eu li diversas vezes. A comida tá esfriando, Mega! Há uma reportagem na TV. Aparentemente estão construindo uma nova unidade nuclear. Ok, hora de ir. Sai do joguinho! Calma, tia, calma. Ah, ela é mais idosa. Megabyte, querido! Hoje é seu grande dia, não é mesmo? Só consigo ficar tristinha ao ver você, bebê, cuti-cuti. Tão grande saindo de casa pra uma boa jornada. Ah, se esses olhos velhos pudessem nos ajudar mais. Mas está na cara que você está com tudo pronto. Você e aquele garoto, Theo. Ia ser legal se ele fosse descendente de chinês e fosse Kun, né? O sobrenome dele. Então, Pajosi, eu vou tentar nomear os pokémons com o pessoal do chat, cara. Você e aquele garotel sempre seguindo seus passos, não é? Eu falei pra não andar com esse tipo de pessoa. Você sempre foi muito capaz. Ele chega em casa com o olho vermelho. Fica com cheiro de cigarro. Mas me pergunto se é ele. Afinal, ele é mais novo. A mãe dele diz que é de estudar. Olho vermelho, com fome, come tudo que tem na geladeira. E eu estou certa de que é o pai dele, Kevin. Melhor pedir que ele vai, você tem certeza. De qualquer forma, para celebrar o seu dia, eu tenho um presente. Vamos, abra ele. Essas são instruções para correr. Segure o Z e você pode mudar para correr sempre no menu. What the? Estou sentindo o cheiro de você também. Tá parecendo o Theo. Oh, não se importe comigo, coração. Sou apenas uma senhora emocional. Queria que seu pai estivesse aqui vendo. Isso. Ai, bom, que susto. Agora. Filho. Eu tô meio doente, cara. Eu tô com uma gripe. Mas aposto que ela está orgulhosa de você. Também. Estou certo que você irá ver ele em breve e sua aventura. Bem, eu não deveria te atrasar mais. Diga um oi pro prof pra mim, por favor. E se você não ligar em passar por aqui de novo, depois de conseguir seu primeiro Pokémon... Diga oi para o teu TB. Teu TB, oi. Eu iria adorar ver ele. Boa sorte, coração. Digo coração. Bora.
Falou, vó. É tia dele, né, na verdade. Mano, ele parece muito fulo. Olha a cara dele de putão. Todo dia é isso, cara. Todo dia ela erra meu nome. Acho que eu sou adotado. Então finalmente você tá partindo em uma aventura, é? Você se parece com seu pai nesse sentido. Não, meu pai me abandonou quando minha mãe morreu. Agora eu sou o Ed. Olá, Punk. Hello, Megabyte. Today is the day until you receive your first Pokémon, is it? Tell certainly was excited. I imagine must be too. Ah, remember that day, all those years ago. Yes, I was a Pokémon trainer, just like you once. I'm retired, of course, but I still remember what it's like. It's an auspicious day indeed. If you're looking for Tell, I'm afraid it's not him. He's already been gone to the Pokémon Center Lab in the North Town. He's not a very patient, so you should probably hurry along and join him. Cara, não entendi nada, meu. Fala português, eu só tenho 13 anos. Brrr, ninguém fala minha língua. Ah, ninguém fala minha língua. Grrr. Então você vai virar o grande ganha-pão, né? Que é isso? Que título é esse? Megabyte? Eu deveria visitar a sua tia Gokie. O que você quer com minha tia, velho? O que você quer com minha tia? Grrr. É por isso que ela expulsou de casa. Grrr. Ora, ora, se não é o Megabyte seu amigo Thomas, certo? Nossa, vovô, nem meu nome você consegue lembrar. Tá tão bonito esse jovem Thomas. É... Ah, oi, é o Theo, Theo. Certo, certo, Theo. Vocês são pontuais. Hoje é um dia muito especial para os dois. É o primeiro dia de trabalho como assistente de dançarino de campo que o laboratório de dança meu faz. Seu trabalho implicará na viagem na região de Tandor. Você apostou e perdeu. Fique em silêncio. Para observar e capturar as diferentes espécies de Pokémon para me ajudar com a pesquisa. De elementos Pokémon. Eu tenho 3 Pokémons aqui, ou 2, eu não lembro. Que irão auxiliar sua jornada. Antes de pegar esses iniciais, no entanto, vocês dois devem lavar minhas costas. Test! I didn't study for any test! Os caras ficam putos e esquecem o português. I thought you were gonna give us a rare Pokémon. Powerful Pokémon. Now, now, don't worry. It's not the kind of test you have to study for. It's just a way to determine what kind of Pokémon trainer you will be. Different starters of Pokémon are better suited for different battle styles. Eu vou traduzir. Ah, um Pokémon inicial vai ser um amigo de toda a vida. Então é importante que vocês trabalhem bem juntos. Sim, sim, entendi. Já falou bastante, velho. Agora eu quero meu Pokémon. Nossa, criança, você não é muito paciente, né? Tudo certo, tá? Sou o velho. Não foi ele que te criou? Não foi ele que limpou sua calça, limpou sua bunda. Agora você não quer limpar a minha? Se você quiser saber mais sobre o teste antes de começar, fale com meu ajudante. Aqui minha mão, pó, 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 pó. Eu quero um Pokémon, sou uma criança mimada. Agora, Megabyte, você está pronto para o teste? Sim. Então tudo bem, não tem pressa. Onigiri, Igor, boa noite, bem-vindo. Sim, mas não muito tempo, está bem? Vai lá falar com a mão dele, mano. Eu tô pronto, velho. Excelente, assim, mas sem delongas. When you encounter a new kind of Pokémon... Ah, o Alzheimer, eu esqueço que eu sou nativo inglês. Quando você encontra um novo tipo de Pokémon selvagem,
Qual é a sua primeira reação? Eu ataco uma Pokébola porque eu estou com o Nuzlocke Challenge. Muito bem, vocês dois, hein? Vamos lá, foi fácil. Não me deu uma difícil. Ok. Ok, próxima pergunta, então. Quais destes TMs você irá preferir para ensinar seus pokémons? Ei, professor, o que é um TM de qualquer maneira? Eu vou te contar mais tarde, é segredinho. Continuar com a pergunta... Quê? Devemos? O cara virou Yoda? Continuar com a próxima pergunta, devemos? Vai dar multi no Kibble, Junior? Só um minutinho, gente, eu vou... Só andar time out no Kibble porque ponto é ponto, cara. Qual desses pokémons ganharia no Vale Tudo? Rickson Grace? Gyarados! Cara, o Gyarados, eu acho. Férios de Trovão, Gliscor, aquele bichinho de grama tosco. É possível fazer esse teste? Não, não é. Na verdade, eu nem sei o que eu tô falando. Beleza, Junior. Agora a pergunta final. Agora a pergunta final. Então responda honestamente. Qual é a sua... Parabéns, você ganhou um TTS. Ganhou um TTS, Yumi. Qual é a sua motivação para se tornar um treinador Pokémon? Se tornar o melhor, explorar a região, fazer novos amigos. Eu só tenho uma pessoa que eu quero vingança. Professor. Mas na dúvida, se tornar o melhor. Nenhuma pergunta sobre isso. Eu vou ser o mestre Pokémon. Ninguém vai ficar no meu caminho. Ah, eu gosto desse espírito, criança. Me lembra eu. Bom, é isso para o teste. De aptidão dos treinadores. Ok, eu terminei minha análise. A minha conclusão é que vocês não servem para treinadores. Megabyte? Você parece ser um treinador que não hesita em agir pelo que quer. Você prefere superar seus oponentes na base da força bruta e poder de fogo. O ditado do ataque e a melhor defesa é provavelmente seu mantra. Há um espírito que queima sem parar dentro de você. Tá me cantando, velho? Para um treinador ofensivo como você, Raptor é a melhor escolha. Quem que queria ser o Pokémon com fogo, o Junior? Vai em frente, pegue Megabyte. Você quer rápido pro Raptor? Sim. Ele vai se chamar Juniorzão. Não dá. Juniorzão da balada. Da bala. Agora ele usa drogas. Da blada. Da ballad. Hey, eu estou cansado de esperar. Megabyte é ganho inicial. Quando eu ganho o meu? Já acabei de analisar os resultados do Theo. Ah, seu ingrato. Bem, você certamente sabe o que você quer da vida. Ai, pois... que susto. Você é impulsivo, impaciente, eu estou ficando puto. Minha voz muda quando eu tô com raiva. E se importa mais com seus próprios desejos, seu mimado. E me sinto nojo de você. Poderia ser a semente de bosta. O potencial de se transformar o corpo completo. Ou talvez seja porque é muito jovem, não sei. Mesmo assim, para um treinador como você, por quem que é a melhor escolha?
Pobre Blue. Sim, meu primeiro Pokémon. Megabyte, você tem um Pokémon e agora eu tenho um Pokémon também. Você sabe o que significa, certo? É uma cantada? Nós temos que batalhar, ainda bem que não. Ah, por favor, no laboratório não, eu limpei a casa ontem. Ah, seus moleque, para! O rival tão gostaria de batalhar. Para de sujar minha casa! Vai, Júnior, pega eles. O que, que o Júnior vai fazer, gente? Vai lutar. Fogo no Washington. É super efetivo. O oponente desmaiou. Boa, Júnior! Minha casa! Megabyte derrotou o rival Tel. O quê? Mas eu deveria ganhar? E todo mundo sabe que grama é forte contra fogo. Caraca, o Juniorzão é muito forte. Mano. Eu serei o melhor treinador que já existiu. Aprendi tudo com Ash. Isso é impossível. Bons treinadores nunca perdem. Eu... Por favor, não chore, Tel. Vai sujar o chão. Kirby, vou te dar o prazer de mutar ele. Aqui, vou curar seu Pokémon pra você, seu inútil. Lobito, boa noite. Bem-vindo. O Pokémon foi curado com uma massagem nas costas. Eu gostaria de ser um treinador imbatível. Como eu não venci só porque eu sou mimado? Eu realmente queria vencer... Bom, dentro do seu inicial e do Megabyte, o deles possui uma vantagem de tipo. Água derrota fogo, fogo derrota grama e grama derrota água, se eu não me engano. Esse é o triângulo dos tipos elementais. Bom, um deles. Qualquer ordem. Sei lá. Sai da minha casa. Aprender a virar um mestre das combinações dos tipos é uma parte importante de virar um treinador. Eu não quero treinar de... Não quero tentar de novo. Como que o Megabyte ganha inicial melhor? Ah, isso não é justo. Eu queria tanto um Juniorzão da balada pra mim. Ele levou isso mais para o pessoal do que eu esperava. Mas você não deveria julgá-lo tão cedo. Afinal, ele é apenas uma criança de 37 anos. Eu espero que ele descubra logo, assim como o menino Ney, que treinar Pokémon não é tão fácil quanto ele imagina. Eu vou para a entrada na Rota 1, no limite da cidade. Leve o Theo e vou ensiná-los a como pegar Pokémon. Te vejo mais tarde, Megabyte.